The following is a special presentation of Benny Hinn Ministries, featuring crusade highlights from Manaus, Brazil.
my presence, porque na tua presença there's healing divine, existe cura divina. No other power, nenhum outro poder can heal, Lord, but thine, pode ser curado, mas somente o teu. Fill all the hungry, enche o faminto. How many of you are hungry right now? Quantos estão famintos agora? Lift your hands and tell him you're hungry. Come on. Levante as suas mãos e diga para ele que você está faminto. Lift your hands and tell the Lord you're hungry. Levante as suas mãos e diga para o Senhor que você está faminto. The Bible says, "Blessed are they that hunger, they shall be filled." A Bíblia diz: "Bem-aventurados os que têm fome, porque eles serão fartos." Fill all the hungry. Supre toda a fome. And thirsty within. E toda a sede dentro de mim. Restore us, O Father. Restaura-nos, ó Pai. Revive us again. Revive-nos novamente. Holy Spirit. Santo Espírito. Sing it, come on, James. Cantem, santos. Sing it, brother. Cantem, santos. Levante a voz. Come on. Eu quero que você espere o seu milagre. Everybody here. Todos aqui dentro. Come here, brother. Come here, come here. Everybody here, expect your miracle. Todos que estão aqui dentro, espere o seu milagre. You see, when Jesus walked the earth, quando Jesus caminhou pela terra, the people expected to receive from him. As pessoas esperavam receber dele. When he came to town, quando ele vinha para a cidade, the whole city showed up. Toda a cidade se alvoroçava. The Bible says thousands and thousands and thousands of people came. A Bíblia diz que milhares e milhares de pessoas vinham. And they were looking for a miracle. E eles estavam buscando por um milagre. The Bible says the crowd thronged him. A Bíblia diz que a multidão vinha sobre ele. Virtue went out of him. E virtude saía dele. And healed all of them. E curava todos eles. All of them. Todos eles. All of them. Todos eles. All of them. Todos eles. Not just one, not just two, not just ten. Não somente um, não somente dois, não somente dez. All of them. Todos eles. That means thousands. Isso quer dizer milhares. Thousands of people were healed at the same time. Milhares de pessoas eram curadas ao mesmo tempo. When Jesus preached, quando Jesus pregava, thousands came to see him. Milhares vinham vê-lo. Thousands came to hear him. Milhares vinham escutá-lo. Thousands came to hear the Lord. Milhares vinham escutar ao Senhor. Thousands. Milhares. And the Bible says he healed them all. E a Bíblia diz que ele curava todos. All of them. Todos eles. Think about it. Pense nisso. Whole cities were healed. Cidades inteiras eram curadas. Whole towns were healed. Vilas inteiras eram curadas. Whole villages were healed. Vilas inteiras eram curadas. Everybody.
todos. In Matthew 4. Em Mateus capítulo 4. He healed them all. Ele curou a todos. In Matthew 9. Em Mateus 9. Healed them all. Ele curou todos. Matthew 12. Mateus 12. Healed them all. Ele curou todos. Mark 6. Marcos 6. Healed them all. Ele curou todos. Luke 19. Lucas 19. Healed them all. Ele curou todos. And he'll do it again in Brazil. Ele vai fazer de novo no Brasil. He'll do it again in Brazil. Ele vai fazer de novo no Brasil. Mais que bebê na manjedoura, a quem nombre os mises se prostraram, era o Salvador que veio do céu, ele vivo está em mim. Mais que de milagres que andou sobre as águas com poder maior que sanas e maravilhas, ele vivo está em mim, vivo está. Mãos perfurados, mas o fim mostrou mais do que esperado, pois Deus nos visitou ao terceiro dia, quando nas pernas Você.
The Bible says, a Bíblia diz, in Matthew 4:23, em Mateus 4:23, Jesus went about all villages, que Jesus foi por todas as vilas, all towns, todas as cidades, all cities, todas as aldeias, preaching the gospel of the kingdom, pregando o evangelho do reino, and healing all the sick, e curando todos os enfermos. Notice the Bible says he preached the gospel of the kingdom. Note o que a Bíblia diz, ele pregava o evangelho do reino. And he healed all those who heard him. E curava todos os que o escutavam. In Matthew 9:6, we read about the man who was a paralytic. Em Mateus 6 fala do homem que era paralítico. They lowered his body through the ceiling. Eles trouxeram o seu corpo do teto, do telhado. And Jesus saw their faith. E Jesus viu a fé deles. And he said to the man, e ele disse para o homem, thy sins be forgiven thee. Teus pecados são perdoados. At that moment, naquele momento, Jesus Christ preached to that paralytic the kingdom of God. Jesus Cristo pregou para aquele paralítico o evangelho do reino. And then the Bible says, então a Bíblia diz, he spoke and said, que ele falou dizendo, rise and walk. Levanta-te e anda. For they had questioned his ability to forgive. Porque eles questionaram a sua habilidade para perdoar. And he said that you might know that the Son of Man has power to forgive sins. Then he said to the man, get up and walk. E ele disse, para que vocês saibam que o Filho do Homem tem poder para perdoar pecados, ele disse para o homem, levanta-te e anda. We see Jesus offering that man forgiveness and healing together. Nós vemos Jesus oferecendo para aquele homem perdão e cura juntos. Forgiveness and healing are twins. Perdão e cura são gêmeos. When forgiveness of sin is granted, healing is granted at the same time. Quando o perdão é concedido, a cura é concedida ao mesmo tempo. Jesus Christ, Jesus Cristo, offers you, oferece a você, salvation, salvação. Salvation, salvação, is forgiveness of sin, salvação é perdão de pecados. And the healing of the body, e a cura do corpo. The healing of the body, a cura do corpo, is your legal right, é um direito legal que você tem. God Almighty, o Deus poderoso, has promised you, prometeu a você, a full salvation, uma salvação completa. He offers you forgiveness of sin, ele oferece a você perdão de pecados. He offers you healing for your body, e ele oferece cura para o seu corpo. Healing for all diseases, cura para toda doença. You do not need to be sick, você não precisa estar doente. You do not need to live with a disease in your body. Você não necessita viver com uma enfermidade no seu corpo. When they came to Jesus, quando eles foram a Jesus, thousands came to Jesus, milhares vieram a Jesus, and he healed all of them. E ele os curou a todos. Every one of them was healed. Todos foram curados. Not only in Matthew 4. Não somente em Mateus 4. In Matthew 9 he healed them all. Em Mateus 9 ele curou todos. The Bible says he healed all that came to him. A Bíblia diz que ele curou a todos os que vieram a ele. In Matthew 12 he healed all that came to him. Em Mateus 12 ele curou a todos os que vieram a ele. In Mark 6:56 he healed all that came to him. Em Marcos 6:56 ele curou todos os que vieram a ele. Luke 6:19 he healed all that came to him. Lucas 6:19 ele curou a todos os que vieram a ele. Why? Por quê? Because Jesus Christ has a healing nature. Porque Jesus Cristo tem uma natureza curadora.
He has a healing nature. Ele tem uma natureza curadora. Everywhere he went, he healed the people. Onde ele foi, ele curou as pessoas. And he never refused anybody. E ele nunca recusou ninguém. He never refused anybody. Ele nunca recusou ninguém. He never rejected anybody. Ele nunca rejeitou ninguém. He healed them all. Ele curou todos. Satan, sinner. Pecadores. He healed the righteous. Ele curou o justo. He healed the wicked. Ele curou o ímpio. He healed the sinner. Ele curou o pecador. And he healed the just. E ele curou o justo. The Bible says. A Bíblia diz. He healed them all. Que ele curou a todos. All means all. Todos significa todos. All that came to him. Todos que vieram a ele. And never one time did he ask anybody, have you obeyed all the law? E nenhuma vez ele perguntou, você obedeceu toda a lei? Are you a good person? Você é uma boa pessoa? Are you righteous? É você uma pessoa justa? No. Não. The Bible says. A Bíblia diz. Whoever touched him. Que todos os que o tocaram. Was healed. Foram curados. Why? Por quê? Because Jesus Christ. Porque Jesus Cristo. Is love. É amor. He's love. Ele é amor. And I'm here to tell all Brazil. E eu estou aqui para dizer para todo o Brasil. Jesus loves you. Jesus ama você. And he will heal you. E ele vai curar vocês. All you have to do. Tudo que vocês têm que fazer. Is do what they did 2000 years ago. É fazer o que eles fizeram há 2000 anos atrás. Call his name. Clame por ele. They just called his name. Clame pelo seu nome. When Jesus came to town, quando Jesus entrou na cidade, they began to call his name. Eles começaram a clamar seu nome. They ran to touch him. Eles queriam tocá-lo. They sought to get near him. Eles procuraram se aproximar dele. And when they came close, e quando eles se aproximaram, his power touched them. O seu poder os tocou. All they had to do was just come close. Tudo que eles tinham que fazer era se aproximar. All you have to do, tudo que você tem que fazer, is call his name. É clamar por ele. And when you call upon his name, e quando você clama pelo seu nome, you'll feel his power. Você vai ver o seu poder. You'll feel his blessed presence. Você vai sentir a sua bendita presença. You'll feel his presence. Você vai sentir sua presença. And that presence will heal you. E essa presença vai curar você. Oh, it is Jesus. Yes, it is Jesus. It is Jesus in my soul. For I have touched the hem of his garment, and his blood doth make me whole. Your name is wonderful. Keep calling upon his name, come on. Continue clamando pelo seu nome, vamos. Call upon his name, you'll feel his power. Clame por ele, você vai sentir seu poder. Jesus, my Lord, you are the mighty King, you are master of everything. Jesus, you're wonderful, you're Jesus, our Lord, you're the great shepherd, the rock of all ages. Almighty God, are you? We bow down before you, Lord. We love and adore you, Lord. Your name is wonderful. You are Jesus, my Lord. Jesus, Jesus, Jesus. Everyone lift your voice and lift your hands. And call upon his name. Todos levantem as suas mãos e a sua voz e clame pelo seu nome. And keep calling upon his name to give his power. Continue clamando pelo seu nome até você sentir seu poder. You are master. You are savior. You are Jesus. Like the fragrance after the rain. God is healing his people right now. Deus está curando o seu povo agora. There's miracles happening right now. Deus tem milagres acontecendo agora. Jesus. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Let all heaven and earth proclaim. Kings and kingdoms.
But there is something about your mighty name. People of God, povo de Deus, the anointing is very strong right now. A unção está muito forte agora. Lift your hands and ask him to heal you. Levante as suas mãos e peça para ele curar você. Kings and kingdoms will all pass away. But there's something about your name. This is a father, son. Pastor, aqui temos um pai e um filho. This is the father. He fell. He fell. Yeah. Esse é pai, ele caiu. And 6 months ago, they operated on his right leg, and he had to walk with this. This is the first day that he's walked without this. Ele caiu, operou a sua perna e tinha que andar com essa, com o joelho. E essa é a primeira vez que ele está andando sem a muleta. 6 months. 6 meses. 6 months. Bom. Give the Lord a mighty hand of praise. Dê ao Senhor um aplauso de louvor. You deserve the glory. Thanks for the Holy Ghost. Thanks for the Holy Ghost. I give you praise. Obrigado pelo Espírito Santo. Eu te dou louvores. Thanks. You deserve the glory. Joe. Pastor, this young lady has been deaf in her left ear since she was 8 years old. Give her a chance. Pastor, essa mulher era surda do ouvido esquerdo sim, desde que ela tinha 8 anos de idade. And now the power of God hit her, her left ear opened up. E o poder de Deus alcançou sua vida e o seu ouvido abriu. She can hear for the first time in this ear. Ela pode ouvir pela primeira vez nesse ouvido. She was 8 years old. Desde que tinha 8 anos. This ear right here. Put your hand right there. Have a repeat after me. Estou escutando. Hello. Oi. Hello. Oi. Lord, thanks for the anointing. Senhor, obrigado pela unção. Te dou louvor. Somebody say hallelujah. Alguém diga aleluia. Pastor, he had an enlarged heart. Pastor, este homem tinha um coração grande. And could not walk without assistance. Crescido, e ele não podia andar sem assistência. Tonight God healed his heart. He felt the power of God. Esta noite Deus curou o seu coração, ele sentiu o poder de Deus. And he began to walk by himself. E ele começou a andar sozinho. What was wrong with his heart? Heart disease. So he couldn't walk, he would go out of breath. Exactly. Ele tinha um problema no coração e não podia andar sem assistência. Thanks. Jesus, Jesus, there's just something about that name. Your master, come on. Vamos. Savior. Run. Joe. Pastor, this young lady right here. Pastor, essa jovem aqui. For 10 years had severe pain in her legs. Por 10 anos tinha dores severas nas suas pernas. For the last 3 years. Nos últimos 3 anos. She could not walk without this. Ela não podia andar sem essa bengala. And someone helping her. E alguém tinha que ajudá-la ainda. All the pain is totally gone. Toda a dor saiu. There is something about your name. Mama, come on. Jesus, you're a wonderful Jesus. Somebody say hallelujah. Alguém diga aleluia. There is something. Pastor, this lady was deaf in both ears for 2 years. Pastor, essa mulher era surda dos dois ouvidos por 2 anos. Her neck was locked. She could not move it. O seu pescoço estava endurecido, ela não podia mover.
Tonight, her ears popped open and she can hear completely. Seus ouvidos abriram, ela escuta perfeitamente. Master. Yeah. Hello. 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 Deixe-me dizer para você. There's a mighty anointing flowing right now. Existe uma unção poderosa fluindo aqui. Just lift your hands and ask him to heal you. Levante as suas mãos e peça para ele curar você. Pastor, for 3 years. Pastor, por 3 anos. She suffered with lupus and rheumatoid arthritis. Ela sofria de lupus e. Wow, hardcore. Keep talking, keep talking. She could not bend her legs, her joints would ache, and she could not bend, she could not kneel. Ela não podia mover suas pernas sem doer por 3 anos. Speak again. For 3 years, she was suffering with lupus and rheumatoid arthritis. Por 3 anos ela sofria de reumatismo e de lupus. O poder de Deus tocou na vida dela hoje. She can move without pain. She can bend without pain. She can walk without pain. Ela não podia andar sem dor. Não podia se mover sem dor. Hallelujah! Hallelujah! My God! What did you feel go through your body? O que que você está sentindo no seu corpo agora? Ah, eu fresco no meu corpo. Wait. Eu não tenho dores. Eu sentia muita dor em todo o meu corpo. Era uma vida terrível. Era uma vida terrível, cheia de dores. What is she saying? I had a terrible pain. I was terrible. Now I don't feel anything. Is the pain all gone? A dor já foi toda embora. Eu não podia me abaixar. Eu dirigia com dificuldade. Dirigia com muita dificuldade. Eu só andava de carro. Não podia fazer muitas coisas a pé. E agora eu mexo, eu pulo, eu pulo. She can do. The anointing thanks for the Holy Ghost. Hallelujah. Pastor, this girl for 2 years could not see out of her left eye. Pastor, essa menina por 2 anos não podia ver do seu olho esquerdo. She was planning to get surgery. Ela estava planejando uma cirurgia. She couldn't even see her fingernails. Ela não podia nem ver as suas unhas. Tonight, hoje à noite, the Lord touched her. O Senhor tocou nela. She could see from that eye. E ela pode ver do olho esquerdo. Your eye. What was wrong with your left eye? O que tinha o seu olho esquerdo? Eu tava com problema de retina quase toda deslocada já, mas já tinha me desenganado já. Completely. She was getting completely blind. What happened tonight? O que aconteceu hoje à noite? Hoje à noite eu consegui identificar minhas unhas, meu anel, consegui ler a palavra boi na blusa de um irmão que eu não conseguia mais ler. She could see and read the t-shirt for the brother. Can you see me? Você pode vê-lo agora? Okay, put your hand on that eye. Põe a mão no olho. You can see now. Você pode ver agora?
Follow me. Follow me. Siga ele, come siga on, ele, siga, on. Siga. Come, come. Siga. Come on. Come on. Come on. Vai. Come here. Olha para mim. Put your hand back. Põe sua mão de novo. Yeah. Try to touch my nose. Tenta tocar no nariz dele. Okay? Come on. Tenta tocar no nariz try dele. To tenta. Come on, come on. Yeah, yeah. Come on, give a big God bless you. Deus ombro de louvor ao Senhor. Oh, thanks. Somebody shout hallelujah. Alguém grite aleluia. Pastor, she was diagnosed 5 years ago with a skin disease. Ela foi diagnosticada. Ela foi diagnosticada há 5 anos. Goes the anointing. Keep talking. She was itching all over. She couldn't. Whoa. She would feel pain on her skin. She has marks on her body beneath her shirt. She showed the ladies, and the marks are being healed. My God! My God! My God! The anointing is talking. Hallelujah! Hallelujah! The anointing is talking. Eu sinto um som aqui. Keep singing it, James. Yeah, God. Pick up the lady. Psoriasis. Psoriasis is what it's called. Man, I feel such bad on me. I can hardly stand here. She had psoriasis. Mama. So, olha aqui. What happened? Que aconteceu? A doença que ela precisa. O doutor disse que é uma psoriasis que não tem cura. The doctor said that my sickness has no way to be cured. What happened tonight? Que aconteceu hoje à noite? Eu tô curada em nome de Jesus. I am healed. Coçava muito. She had a skin disease. Check it. Is it gone? Check, já sumiu, ficou boa? Tá vermelho, mas só que não tá coçando não. It's red, but it's not burning as before. Thanks. Somebody say hallelujah. Alguém diga aleluia. Pastor. Yeah, that's the lady with the wheelchair. Yeah. This lady. Essa senhora, pastor. Had an enlarged heart. Ela tem coração grande, crescido. She couldn't breathe. Ela não podia respirar. She was in this wheelchair. Ela estava nessa cadeira de rodas. Keep talking. She was in this wheelchair. Ela estava nessa cadeira de rodas. Tonight the Lord touched her. Esta noite o Senhor tocou nela. She can breathe. E ela pode respirar. She can walk. Ela pode andar. She got out of this wheelchair. Ela saiu da sua cadeira de roda. Talk to me. Pastor, for 2 years she could not bend over. She had constant pain in her back. And it left her back tonight. Pastor, ela não podia. All the pain in her back has left, and she began to make movements and bend. She could not do this before tonight. The power of God touched her, and now she's able to touch her toes. Ela estava com enfermidade e não podia se curvar de forma alguma. Agora pode. 2 years. Dois anos. Pule alto. Alto. So all the pain gone? Foi embora. Toda dor foi embora. All the pain is gone. Toda baixureta. Yeah. Joe. Oh, yes, sir, pastor. Pastor. This man. Esse homem. For 31 years. Por 31 anos. Had compressed disc in his back. Three. Ele tinha três discos na sua coluna. The pain torcidos. Was so bad. A dor era tão intensa. He couldn't stand it. Que ele não podia aguentar. He could not bend over. Ele não podia se dobrar. Tonight. Esta noite. All the pain is gone. Toda a dor desapareceu. For the first time in 31 years. Pela primeira vez em 31 anos. Aleluia. What do you feel on your body? Que o senhor sente no seu corpo? Uma tremedeira, muita energia. Estou conseguindo. It's trembling, a lot of energy. It's the power of the Holy Ghost. É o poder do Espírito Santo. Thanks. Yeah. Pastor, 6 months ago he had an accident playing soccer. 6 meses atrás teve um acidente jogando futebol.
Keep talking. They checked his left arm. Eles checaram seu braço esquerdo. Encontraram um tumor. And they said they would have to amputate his left arm. E eles disseram que teriam que amputar o seu Que tinham que amputar o seu braço esquerdo. They were going to cut off his left arm. Eles queriam cortar o seu braço esquerdo. He came believing God in the swelling, the tumor. The size of the tumor left tonight. E ele veio agradecendo a Deus e o tamanho do tumor desapareceu. That tumor, esse tumor that was on his arm, que estava no seu braço, is gone. Desapareceu. But we see the bleeding. Mas nós vemos o sangue from the tumor. Do tumor. Is that right? É isso? Ah. Tinha uma bola no meu braço e sumiu. He has a ball in his arm and disappeared. Wait. He has a ball here. The tumor is shrunk. O tumor estava aí. Estava. Why are you bleeding? Por que você está sangrando? Porque está saindo, é a glória de Deus que está fazendo curar agora. The glory of God is taking everything out. Glory. Father, heal him totally. Pai, cura completamente. Hallelujah! Hallelujah! Pastor, tonight you called out cancer of the stomach. Pastor, essa noite o senhor chamou câncer do estômago. This lady came in with such great pain. Essa mulher veio hoje com muita dor. She couldn't move. Ela não podia se mover. She couldn't bend over. Ela não podia se abaixar. All the pain left her. Toda a dor desapareceu. Completely gone. Completamente desapareceu. We command that demon of cancer to never come back. Nós ordenamos esse demônio de câncer que nunca mais volte. Give you praise. Te damos louvor. Hallelujah. Hallelujah. Pastor, these two did not come together. Esses dois não vieram juntos. But both believe God healed them of AIDS tonight. Mas ambos acreditam que Deus os curou de AIDS essa noite. The power of God has been on them from way back there. We your temple. My God. I rebuke the demon of AIDS in the name of Jesus. Eu repreendo esse demônio de AIDS no nome de Jesus. I command the devil of death to leave these young people now. Eu ordeno que esse demônio da morte deixe esses jovens agora. In the name of Jesus Christ. No nome de Jesus Cristo. In the name of Jesus Christ. No nome de Jesus Cristo. Go out of them. Saia deles. Go out of them. Saia deles. Go! Vai! Go. Vai. In the name of Jesus. No nome de Jesus. Hallelujah. Hallelujah. The power of God. The power of God is strong on these young people. O poder de Deus está forte sobre esses jovens. Stretch your hands towards them. Estenda as suas mãos na direção deles. In the name of Jesus Christ. No nome de Jesus Cristo. The Son of Almighty God. O Filho do Deus poderoso. We command the devil to go. Nós ordenamos para que esse demônio vá. We command the demons of death to go. Ordenamos que esses demônios de morte saiam. Come. Vão. In the name of Jesus. No nome de Jesus. Macarra popol alfa pialba marime. Tell you, I feel such a holy presence of God. Eu sinto a presença santa de Deus. Choir. Coral. There's a strong anointing right now. Existe uma forte unção agora. You want it? Você quer? Vocês querem? Join hands right now. Deem as mãos agora. I'm going to ask God to anoint you. Eu vou pedir a Deus que unja vocês. Lift your hands to heaven. Levante as mãos ao céu juntas. Somebody shout hallelujah! Alguém grite aleluia! My God, my God. Meu Deus. My God, my God. Meu Deus.
My God. Meu Deus. The greatest miracle is salvation. O maior milagre é a salvação. If you want the power of God on your life. Se você quer o poder de Deus na sua vida. If you want Jesus Christ to touch your life. Se você quer que Jesus Cristo toque a sua vida. If you want to surrender to Jesus Christ. Se você quer entregar a sua vida ao Senhor Jesus Cristo. And see his mighty power touch you like it touched the choir. E ver o seu poder tocar a sua vida como tocou na vida dos coristas. If you want the power of God to touch you like it's touched the choir right now. Se você quer sentir o poder de Deus tocar a sua vida como tocou o coral. If you want to surrender to him. Se você quer entregar a sua vida a ele. You come stand right here right now. Venha à frente, fique de pé aqui agora. Right now, come on. Agora mesmo venha. Come on. Venha. If you want the power of God. Se você quer o poder de Deus. To change your life. Para mudar a sua vida. You come right here in the center right now. Venha aqui à frente agora. All the glory. The glow of your presence, we are temples, we give you reverence. What happened? This little girl is 7 years old. Essa menina tem 7 anos de idade. She had a heart valve. Thanks. Her heart was healed. Thank God. O seu coração foi curado. Glória a Deus. Lump on her left breast for 5 years. It's gone tonight. O tumor no seio foi curado agora. Rheumatoid arthritis. Completely healed. Rheumatoid arthritis. Artrite reumatoide. Johnny, go, go, go. Oh, the glory. In his veins, constant headache for 3 years. Tonight the pain has left. Bloqueio na veia por 3 anos. We are temple. Look at the power of God on the people here in Brazil, my God. Whoa. Sunrise. That's the hunger in Brazil. This is Manaus, Brazil. The people are so hungry for God here, my God. Whoa. Severe back pain. Severe back pain. Completely gone. Dor na costa. Thanks. Old, born with diabetes, they said tonight the power of God hit their daughter. 8 anos de idade, nasceu com diabetes. O poder de Deus tocou, a diabetes se foi. Thank you, Jesus. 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 Pick up the Father. We your temple. We give you reverence. That's glory on the people here in Brazil. I tell you, I've never seen it like this in Brazil. Eu nunca vi nada assim aqui no Brasil. She had an accident, Pastor. She could not walk without these at all. Ela teve um acidente e não podia andar sem as muletas. Move your legs. Lady. Mova as suas pernas. Jump. Pule, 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 pule. Pule, mais alto, mais alto, mais alto, mais alto. Thanks. Aleluia. All of you pray after me. Todos vocês orem após mim. Out loud. Bem alto. Lord Jesus. Senhor Jesus. I believe you are the Son of God. Eu creio que és o Filho de Deus. I believe you came to earth. Eu creio que vieste à terra. I believe you died for me on a cross. Eu creio que morreste na cruz por mim. I believe you shed your blood for me. Eu creio que derramaste o teu sangue por mim. Forgive my sin. Perdoa os meus pecados. Come into my heart. Venha ao meu coração. Save my soul. Salva minha alma. Right now. Agora. I surrender to you. Eu me entrego a ti. Dear Jesus. Querido Jesus. Come into my heart. Venha ao meu coração.
right now. Agora mesmo. Amen. Amém. Deus deu tempo em todo poder.
John chapter 3 verse 8, for this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil. A Bíblia diz no capítulo 3 de 1 João que o Filho se manifestou para destruir as obras do maligno. Remember that the works of the devil. Lembre-se que as obras do maligno. Sin. Pecado. Bondage. Escravidão. Sickness, enfermidades, and disease, e doenças. Look all around you. We see the works of the devil all around us. Olhe ao seu redor, você vai ver as obras do diabo ao redor de você. There's darkness out there. Existe trevas lá fora. Great fear in this world. Muito medo neste mundo. It's getting worse every single day. E está ficando pior a cada dia. But Jesus has come. Mas Jesus veio. He's come to earth. Ele veio à terra to destroy the works of the devil. Para destruir as obras do diabo. Ladies and gentlemen, senhoras e senhores, the Bible says, a Bíblia diz, before the coming of the Lord, que antes do retorno do Senhor, and we are very close to the coming of the Lord, e nós estamos muito próximos ao retorno do Senhor, I'm here to tell every Christian. Eu estou aqui para dizer para todos os crentes. Every non-Christian. E todos os não crentes. Every person listening. Todas as pessoas escutando. The coming of the Lord is very, very near. A volta do Senhor está muito próxima. Much nearer than you know. Muito mais próxima do que você pode imaginar. Jesus said. Jesus disse: this gospel shall be preached in all the world for a witness, and then the end will come. Jesus disse: este evangelho será pregado para testemunha, e então virá o fim. This is the prophecy.
Esta é a profecia that you and I must look for. Que eu e você devemos olhar. The preaching of the gospel to the world. A pregação do evangelho para o mundo. For that is the prophecy. Porque esta é a profecia. That is what Jesus said would happen before his return. É isso que Jesus disse aconteceria antes do seu retorno. It's not the earthquakes, it's not the pestilence, it's not the troubles. Não são os terremotos, não é a pestilência, não são os problemas. These things have been happening for many years. Essas coisas têm acontecido por muitos anos. But the one thing Jesus said would happen. Mas aquilo que Jesus disse que iria acontecer, that would be the sign of his coming. Que seria o sinal do seu retorno. He said, "This gospel of the kingdom shall be preached in all the world." Ele disse, "Esse evangelho será pregado por todo mundo." This could not have happened 20 years ago. Isso não poderia ter acontecido 20 anos atrás. Could not have happened 10 years ago. Não poderia ter acontecido 10 anos atrás. But today, mas hoje, because of technology, por causa da tecnologia, the great ministries God has raised around the world, os grandes ministérios que Deus tem levantado ao redor do mundo, satellite television, satélites, televisão, the internet, a internet, and so much more, e tantas coisas mais. The gospel is being preached for the first time in every nation on this earth. O evangelho está sendo pregado pela primeira vez em todas as nações desta terra. Sendo a mesma coisa. I have news for you. Eu tenho novidades para você. Jesus Christ is coming back to earth. Jesus Cristo está voltando à terra. Aleluia! Aleluia! This gospel of the kingdom shall be preached and then the end will come. Este evangelho do reino será pregado, então virá o fim. Now, before that glorious day arrives, agora antes que esse glorioso dia chegue, before we see the glorious return of our wonderful Jesus, antes de enxergarmos o retorno glorioso do nosso maravilhoso Jesus, there's much to do on this earth. Existe muito para ser feito nessa the terra. Gospel must be preached. O evangelho precisa ser pregado. Tonight I'm asking every one of you, esta noite eu peço a cada um de vocês, to become an evangelist, que se tornem evangelistas. Every one of you, cada um de vocês. Every Christian, cada crente. I'm asking every Christian here, eu estou pedindo a cada crente aqui, to leave this stadium in a few hours, que saia desse estádio em algumas horas mais, and begin preaching the gospel, e comece a pregar o evangelho. Preach the gospel on the street, pregue o evangelho nas ruas. Preach it in the schools, pregue nas escolas. Preach it everywhere you go. Pregue aonde quer que você vá. Till every Brazilian will know, até que cada brasileiro saiba, that Satan has been defeated, que Satanás foi derrotado, and that Jesus is Lord, e que Jesus é Senhor. Let me tell you something, saints of God. Deixe-me dizer uma coisa, santos de Deus. This gospel will be preached by the Church of Jesus Christ. Este evangelho vai ser pregado pela Igreja de Jesus Cristo. Every one of you, cada um de vocês, is a healing evangelist. É um evangelista de cura. Every one of you, cada um de vocês, is anointed. É ungido. You're anointed. Você é ungido. You're anointed. Você é ungido. You're anointed. Você é ungido. Lift your hands, say, I'm anointed. Levante as suas mãos e diga, eu sou ungido. Say it again. Diga mais uma vez. Say it again. Diga mais uma vez. Do you know who you are? Você sabe quem você é? I'm going to tell you who you are. Deixe-me dizer quem você é. You are children of the king. Você é filho do rei. You are a royal priesthood. Você é sacerdócio real. You belong to Jesus Christ. Você pertence a Jesus Cristo. And because you belong to Jesus Christ, porque você pertence a Jesus Cristo, you have power over the devil. Você tem autoridade sobre o inimigo. Every one of you, cada um de vocês. I have news for you. Eu tenho novidades para vocês. If you have a message for the devil, se você tem uma mensagem para o inimigo, write it on the bottom of your shoe. Escreva na sola do seu sapato. If you have a message for the devil, se você tem uma mensagem para o inimigo, choir, if coral, you have a message for the devil,
Se vocês têm uma mensagem para o inimigo, write it on the bottom of your shoe. Escreva na sola do seu sapato. Because the devil is under your feet. Porque o diabo está debaixo dos seus pés. Aleluia! Aleluia! You are God's holy people. Vocês são o povo santo de Deus. Do you know that the Holy Spirit dwells within you? Você sabe que o Espírito Santo habita dentro de você? You know the Holy Spirit. Você conhece o Espírito Santo? Is not dwelling in the angelic host. E ele não está habitando nas regiões angelicais. Not one angel has been filled with the Holy Spirit. Não existe nenhum anjo cheio do Espírito Santo. We have what the angels don't have. Nós temos o que os anjos não têm. You see, they see the power of God. Eles veem o poder de Deus. They see the glory of God. Eles veem a glória de Deus. They see God. Eles veem Deus. And when they see him, they cry, holy, holy, holy. E quando eles enxergam, eles cantam santo, santo, santo. The angels can only see him. Os anjos só podem vê-lo. But we don't just see him. Mas nós não somente o vemos. He's living inside of us. Ele está vivendo dentro de nós. Aleluia! Aleluia! You can do what the angels cannot do. Vocês podem fazer o que os anjos não podem fazer. And the angels cannot preach the gospel. E os anjos não podem pregar o evangelho. The angels have not been given the privilege of preaching the gospel. Os anjos não receberam o privilégio de pregar o evangelho. When the angel appeared to Cornelius, he said, "Go get Peter." Quando o anjo apareceu para Cornélio, ele disse, "Vai buscar Pedro." He said, "Go get Peter." Ele disse, "Vai buscar Pedro." And the angels had the angel been permitted to preach to Cornelius, he would have. But he could not, so he said, "You better go get Peter, because I cannot really tell you anything. You better go get Peter to tell you." Se os anjos pudessem pregar para Cornélio, eles fariam isso. Mas eles disseram, não, procure Pedro, porque eu não posso pregar para ele. Because only man is called to preach the gospel. Porque somente os homens receberam o privilégio de pregar o evangelho. And it's a privilege. E é um privilégio. It's an honor. É uma honra. How many precious people of God here in Manaus are ready to preach the gospel around Brazil? Quantos preciosos irmãos em Manaus estão prontos para pregar o evangelho ao redor do Brasil? That's God's glorious privilege given to you. Esse é o privilégio glorioso de Deus dado a você. It's our honor, our privilege. É a nossa honra, o nosso privilégio. Now, the gospel, o evangelho, is not just forgiveness. Não é somente perdão. The gospel is also healing. O evangelho também é cura. Remember what I said yesterday. Lembre-se do que eu disse ontem. Jesus in Matthew 9 verse 6 offered both forgiveness and healing to one man. Jesus ofereceu em Mateus não somente perdão, mas cura para um homem. In John 10:10 Jesus said, "I am come that they might have life and that life abundantly, more abundantly." João 10:10 diz, "Eu vim para dar a eles vida e vida abundante." Salvation. Salvação. Brings abundant life. Traz vida abundante. An abundant life. E a vida abundante includes healing to the body. Inclui cura para o corpo. The white, listen to me. The word of God declares. Escute-me, a palavra de Deus declara. God's mighty word declares. A palavra de Deus poderosa declara. He was wounded for our transgressions and bruised for our iniquities and chastised for our peace, and with his stripes we are healed. A Bíblia diz que ele foi ferido pelas nossas transgressões, oprimido pelas nossas dificuldades, e nas suas pisaduras fomos sarados. It includes healing. Inclui cura. Not only was he wounded for transgression. Não somente ele foi ferido pelas nossas transgressões. Not only was he bruised for iniquity. Não somente ele foi moído pelas nossas iniquidades. Not only was he chastised for peace. Não somente ele foi o sacrifício pela paz. But with his stripes we are healed. Mas por suas pisaduras fomos sarados. If you look at the front of the cross. Se você olhar para a frente da cruz. You see salvation. Você vê a salvação. If you look at the back of the cross. Se você olha para a parte de trás da cruz. You see healing. Você vê cura. Remember. Lembre-se. The back of Jesus. As costas de Jesus. Never forget his back. Nunca esqueça as costas de Jesus. When we see his face, quando nós vemos a sua face, we see salvation. Nós vemos salvação. We see his back, quando nós vemos as suas costas, we see healing. Nós vemos cura. Because with his stripes we were healed. Porque pelas suas pisaduras fomos sarados. They whipped that precious back. Eles açoitaram they as costas whipped de Jesus. That precious back. Eles açoitaram as costas preciosas Jesus de Jesus. Took upon him all your diseases. Jesus tomou sobre si todas
todas as suas enfermidades. Isaiah the prophet, Isaías o profeta, prophetically spoke and said, ele falou de forma profética e disse, in Isaiah 53, verse 4, Isaías 53, versículo 4, surely, verdadeiramente, he bore our sicknesses, ele levou as nossas iniquidades, and our pain, e a nossa dor. Then we find in Matthew 8:19 the confirmation of that same fact. E nós encontramos em Mateus 8:19 a confirmação desse fato. After Jesus healing the sick. Depois que Jesus curou o enfermo. The Bible declares in Matthew 8 verse 19. A Bíblia declara em Mateus 8 versículo 19. This was to fulfill the words of Isaiah the prophet. Isto foi para se cumprir as palavras de Isaías o profeta. That it might be fulfilled. Jesus healing the sick. Para que se cumprisse em Jesus curando o enfermo. That it might be fulfilled. Para que se cumprisse. Jesus delivering the oppressed. Jesus livrando o oprimido. That it might be fulfilled. Para que se cumprisse. Everything that Matthew wrote. Tudo aquilo que Mateus escreveu. What Jesus did. O que Jesus fez. There in the house of Simon Peter. Na casa de Simão Pedro. When the crowds gathered outside the house, as multidões se reuniram ao redor. That it might be fulfilled, para que fosse cumprido. Which was spoken by Isaiah the prophet, o que foi falado por Isaías o profeta. Himself bore our sicknesses, ele levou as nossas enfermidades. Himself bore our pain and diseases, ele levou nossa dor e nossas doenças. That word bore, para que fôssemos. Means to carry away. Levar quer dizer carregar. Jesus carried away our diseases. Jesus carregou para longe nossa enfermidade. The gospel of Jesus Christ. O evangelho de Jesus Cristo. Is not just the forgiveness of sin. Não é simplesmente perdão de pecados. It's also the healing of the body. É também a cura do corpo. David saw that day. Davi viu aquele dia. When Jesus would hang on that cross. Quando Jesus estava pendurado naquela cruz. And he said, "Bless the Lord, O my soul." E ele disse, bendize a minha alma. And all within me bless his holy name. E tudo que é em mim bendiga o seu santo nome. Bless the Lord, my soul. Bendiga a minha alma. And all within me. E tudo que está em mim. Bless his name. Bendiga o seu nome. Forget not his benefits. Não esqueça os seus benefícios. Who forgiveth all your iniquities. Ele perdoa todas as enfermidades. Heals all your diseases. Cura todas as doenças. Redeems your life from destruction. Redime a sua vida da destruição. Crowns you with loving kindness and tender mercy. E te coroa de bondade e de misericórdia. Satisfies your mouth with good things. Satisfaz a tua boca de bens. That thy youth is renewed like the eagles. Para que a tua juventude se renove. Renove como a águia. Isaiah the prophet, Isaías o profeta, under the anointing of the Holy Spirit, sob a unção do Espírito Santo, saw the day when Jesus would walk the earth. Viu o dia quando Jesus andaria sobre a terra. Saw the day when Jesus would heal the afflicted and the sick. Viu o dia quando Jesus curaria o aflito e o doente. Saw the day when Jesus would forgive the iniquities of these he came in contact with. Viu o dia quando Jesus perdoaria as iniquidades daqueles que entraram em contato he com ele. Ele viu o dia. When Christ Jesus, quando Cristo Jesus would walk the earth, caminhou na terra. And he spoke and said, e ele falou e disse in assim. Isaiah 33, verse 24, Isaías 33, and 24. The inhabitant shall not say, I am sick. Ninguém na habitação dirá, estou enfermo. Oh, dear brother, read it for them. Oh, in querido, Isaiah, vamos ler. Isaiah 33, verse 24. You see, Isaiah the prophet, Isaías 33, 24. Isaiah the prophet saw that fulfilled in Christ. Isaías, o profeta, viu isso cumprido em Cristo. Read it for them from your Bible. Isaiah 33, 24. Diz assim, nenhum morador de Sião dirá, estou doente. E os pecados dos que ali habitam serão perdoados. And the inhabitant shall not say, I'm sick. Nenhum habitante dirá, estou doente. And the people that dwell therein shall be forgiven their iniquity. E os pecados dos que ali habitam serão perdoados. Isaiah saw the day when Jesus would walk the earth. Isaías viu o dia quando Jesus caminharia na terra. Isaiah saw the day when Jesus would heal the sick. Isaías viu o dia quando Jesus curaria o enfermo. Isaiah saw the day when Jesus would forgive the sins of the people. Isaías viu o dia quando Jesus perdoaria os pecados do povo. And he said, e ele disse, the inhabitants, os habitantes, shall not say, I'm sick. Não dirão, eu sou doente. They shall be forgiven their iniquity. Eles serão perdoados de suas iniquidades. That was fulfilled when Jesus walked the earth. Isso se cumpriu quando Jesus caminhou na terra. You gotta understand something. Você tem que entender alguma coisa. Healing, cura, is the fruit of our salvation. É o fruto da nossa salvação. Healing, the healing of the body, a cura do corpo, is the fruit of our redemption. É o fruto da nossa redenção.
It should not be strange to receive a healing. Não deve ser estranho, uma coisa estranha receber cura. Now, agora. Nobody ever prayed this prayer. Ninguém jamais fez essa oração. I've never heard one Christian pray this prayer. Eu nunca escutei cristão fazer essa oração. Lord, Senhor, if it is your will, se for a tua vontade, save my soul. Salva minha alma. I've never heard anybody pray that. Eu nunca ouvi ninguém orar assim. Have you? Vocês ouviram? Never. Nunca. To pray such a prayer is ridiculous. Para orar uma oração assim é ridículo. For anybody to say, porque para alguém dizer, to the Lord, para o Senhor, oh Lord, oh Senhor, if it is your will, se é a tua vontade, save my soul, cura minha alma, salva. That's ridiculous. É ridículo. That's not a scriptural prayer. Não é uma oração baseada nas escrituras. Why? Por quê? Because everybody knows it is God's will to save the lost. Porque todos sabemos que é vontade de Deus salvar o perdido. Choir, coral, do you believe it is God's will to save the lost? Vocês acreditam que é vontade de Deus salvar o perdido? People of God. Povo de Deus. Do you believe it is God's will to save the lost? Vocês acreditam que é vontade de Deus salvar o perdido? All right. Muito bem. If you will believe. Se vocês acreditam. This strong. Tão fortemente. If you believe just like you just said. Se vocês acreditam como disseram. If your faith. Se a sua fé. Is this strong. É tão forte assim. In the fact. No fato. That Jesus heals the sick. De que Jesus curou o enfermo. Everybody would be healed tonight. Todos esta noite serão curados. How sad it is. Como é triste. Nobody ever prays. Ninguém ora. Lord, Senhor, if it's your will, se for tua vontade, save my soul. Salva minha alma. But many of them pray. Mas muitos oraram. Lord, Senhor, if it's your will, se é tua vontade, heal my body. Cura meu corpo. I think it's just as ridiculous. Eu acredito que é tão ridículo como aquela outra oração. Why? Por quê? Because salvation and healing are always offered together in the Bible. Porque salvação e cura são sempre oferecidas em conjunto na Bíblia. It's his will to save and it is his will to heal. É a sua vontade salvar e é a sua vontade curar. Hallelujah! So there's no need to say if it's your will heal my body. Portanto não existe necessidade de dizer se for tua vontade cura meu corpo. It is his will to heal your body. É a sua vontade curar a sua enfermidade. You know how I know? Você sabe como eu sei? I'll tell you how I know. Eu vou dizer como eu sei, porque eu sei. When I see Jesus. Porque quando eu vejo Jesus. I see him healing the sick. Eu vejo curando os enfermos. Everybody say after me. Todos digam depois após mim. Everybody say after me. Todos repitam após mim. Jesus Christ. Jesus Cristo. Is the will of God in action. É a vontade de Deus em ação. That's it. Isso aí. When you see Jesus healing the sick, quando você vê Jesus curando o enfermo, that's the will of God. Essa é a vontade de Deus. If it wasn't the will of God, he would not heal the sick. Se não fosse a vontade de Deus, ele não curaria o enfermo. So, what is the will of God? Portanto, qual é a vontade de Deus? It's Jesus Christ in action. É Jesus Cristo em ação. Jesus Christ is the will of God in action. Jesus Cristo é a vontade de Deus em ação. Everybody say that again. Todos digam mais uma vez. Jesus Cristo é a vontade de Deus em ação. Lift your hand, say it again. Levante a sua mão e diga mais uma vez. Jesus Cristo é a vontade de Deus em ação. Louder. Mais alto. My God. Meu Deus. God's son. O filho de Deus. Heal the sick when he walked the earth.
curou o enfermo quando caminhou pela terra. And the Bible says in Hebrews 13 verse 8. E a Bíblia diz em Hebreus capítulo 13 versículo 8. He is the same yesterday and today and forever. Que ele é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Aleluia! And because he's the same yesterday, today, forever. E porque ele é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Then he's still healing the sick today. Então ele continua curando o enfermo hoje. Everybody say after me. Todos repitam após mim. Healing. Cura. Is the fruit of my redemption. É o fruto da minha redenção. Lift your hands, say it again. Levante as suas mãos e diga mais uma vez. Healing is the fruit of my redemption. Cura é o fruto da minha redenção. Again. Mais uma vez. Louder. Mais alto. Louder. Mais alto ainda. Hallelujah. And because healing is the fruit of your redemption. E porque cura é fruto da sua redenção. Tonight receive that healing. Esta noite receba essa cura. Tonight receive that healing. Esta noite receba essa cura. The Bible says. A Bíblia diz. As many as sought him. Que todos os que o buscaram. When they sought the Lord. Quando eles buscaram ao Senhor. When they went after Jesus. Quando eles foram após Jesus. You see the healing of the body. Veja a cura do corpo. Is the promise of God. É promessa de Deus. But we have to look for it. Mas nós temos que buscar. How do we look for healing? Como é que procuramos a cura? We look for the healer. Nós procuramos o curador. He is our healing. Ele é nosso curador. We don't look for the healing. Não procuramos cura. We look for Jesus. Procuramos por Jesus. When you look for salvation, who do you look for? Quando você busca a salvação, o que você busca? You don't look for salvation. Você não busca a salvação. You come to Jesus. Você vem a Jesus. You say Jesus. Você diz Jesus. Save my soul. Salva minha alma. The same way. Da mesma forma. Same thing. A mesma coisa. When you need a healing in the body. Quando você precisa da cura do corpo. Come to Jesus. Você vem para Jesus. When you're saved. Quando você é salvo, you say, take my life. Você diz, toma minha vida. When you're healed, quando você é curado, you say, take my body. Você diz, toma o meu corpo. He only fixes what you give him. Ele somente conserta o que você entrega para ele. Jesus only fixes what you give him. Jesus só conserta o que você entrega para ele. He will heal what you surrender. Ele vai curar o que você entrega. If you surrender your body tonight, he will heal it, I promise. Se você entrega o seu corpo esta noite, ele vai curar você, eu prometo. All you have to do is just give him your body. Tudo que você tem que fazer é entregar seu corpo. Come on, lift your hands, give him your body right now. Portanto, levante as mãos e entregue o seu corpo para o Senhor. Just give him your body. Entregue para ele o seu corpo. Just give him your body. Entregue o seu corpo. Give him your sickness. Entregue a sua enfermidade. Give him your disease. Entregue a sua doença. Many of you are going to feel his power rush through you tonight. Muitos vão sentir o seu poder invadir você esta noite. And when you feel that mighty power go through you, e quando você sentir esse poder invadir você, release your faith. Libere sua fé. Every miracle in the New Testament. Todos os milagres do Novo Testamento. That somebody had to do something to receive that miracle. Alguém teve que fazer alguma coisa para receber esse milagre. Jesus looked at the crippled and said, "Rise and walk." Jesus olhou para aquele que estava ali e disse, "Levanta-te." That person just didn't stay laying there. Aquela pessoa não ficou deitada lá. He had to get up. Ela teve que se levantar. He had to move. Ela teve que se mover. And as they moved, e quando se moveu, the power of Jesus Christ went through that body. O poder de Jesus Cristo entrou naquele corpo. The man at the gate beautiful. O homem na porta formosa. Peter and John said, "Silver and gold I have none, such Pedro, as I have given by thee." Pedro e João disseram, "Não temos prata nem ouro, que temos te damos." In Jesus' name, rise up and walk. Em nome de Jesus, levanta-te e anda. The Bible says. A Bíblia diz. They helped him up. Que eles o ajudaram. And as the man began to get up, e quando aquele homem começou a se levantar, then the power of God went through his legs. Então o poder de Deus penetrou nas suas pernas. God is looking for cooperation. Deus está buscando cooperação. Miracles never take place if we do nothing.
Milagres nunca acontecem se não fazemos alguma coisa. We have to reach out. Nós temos que alcançar. We have to touch him. Nós temos que tocar. We have to receive. Nós temos que receber. Only when we do that. Somente quando fazemos isso. Miracles happen. Os milagres acontecem. When you look at the sick in the New Testament. Quando você olha para os enfermos do Novo Testamento. They reached out. Eles estendem. Some called his name. Alguns chamam o seu nome. Some ran after him. Alguns correm atrás dele. Some touched him. Alguns tocam nele. Some just got up and did it. Alguns simplesmente se levantam. They walked. Eles andam. They moved. Eles se movem. They reached out. Eles alcançam. They touched. Eles tocam. Action. Ação. Action. Ação. Action. Ação. You gotta do the same thing tonight. Você tem que fazer a mesma coisa hoje à noite. As you call his name tonight, he will heal you. Quando você chamar pelo seu nome, ele vai curar você. As you reach out to touch him, he'll heal you. Quando você estender sua mão para tocá-lo, ele vai alcançar você. And when you feel his power rush through your body. E quando você sentir o seu poder tocar seu corpo. When you feel his power rush through your body. Quando você sentir seu poder entrar no seu corpo. I want you to come and stand here on the sides. Eu quero que você se levante e venha aqui para os lados. And come and tell the world what God has done for you. E venha dizer para o mundo o que Deus tem feito por você. Peter's mother-in-law in Luke chapter 4. A sogra de Pedro em Lucas capítulo 4. Was bedridden. Ela estava na cama. They sought for Jesus. E eles buscaram Jesus. Jesus came. Jesus veio. The Bible says. A Bíblia diz. He stood over her. Que ele colocou a mão sobre ela. And he commanded the sickness to leave her. E ordenou aquela enfermidade deixá-la. And then the Bible says. Então a Bíblia diz. She arose and ministered unto them. Ela se levantou e ministrou para eles. She had to testify. Ela teve que She had to do something. Ela teve que fazer alguma coisa. Now lift your hands and call his name. Come on. Levante a sua mão e clame por seu nome. Everyone stand up and call his mighty name. Todos fiquem de pé e clame pelo nome. Lift your hands and call his name. Stand up and call his name. Levante a sua mão e clame pelo nome. Jesus. There's miracles happening right here. I mean, this is curas estão acontecendo. There's miracles happening. Milagres estão acontecendo. Lift your hands and receive from the Lord. Levante a sua mão e receba do Senhor. It is Jesus in my heart and soul. For as does the hem of his lovely healing garment, and his blood has made me whole. Jesus, blessed Jesus, it is Jesus in my soul. For I have touched the hem of his garment, and his blood that made me whole. Jesus, oh. Jesus, oh Jesus, let me hear your choir. Deixe-me escutar o coral. Simplesmente levante a sua mão e receba o seu milagre. There's miracles happening all over right now, right here. Milagres estão acontecendo aqui. Thank you, Master. Thank you, Jesus. Obrigado, Jesus. This lady, pastor, essa senhora,
had a tumor on her breast. Ela tinha um tumor no seio. So painful. Estava doendo tanto. You're Jesus, you're glorious. Keep talking. They couldn't, the doctor could not touch it. Os doutores não puderam tocar. She could not lift her arm. Ela não podia levantar o seu braço. Tonight, esta noite, the power of God touched her. O poder de Deus a tocou. The tumor is completely gone. E o tumor desapareceu. The doctors checked her. Os doutores já checaram. It's gone. Desapareceu. Where was the tumor? Onde era o tumor? Esse dia eu tenho os exames em casa do a mamografia era no seio esquerdo. The left. The left, no seio esquerdo. Left breast. Manda analgésico, duas dores que eu sentia no braço e o médico não sabia o que era, eu não conseguia levantar meu braço direito, não fazia nada em casa, eu não tinha, podia movimentar meu braço, eu agora posso movimentar. I had strong pains, I had to take medicine, I could not lift my left arm, now I can. And all the glory of your presence. Thanks, thanks. Another tumor, Pastor. 10 months on her left side. She could not push in without pain. The tumor also caused pain in the back. O outro tumor, Pastor, no seu lado direito. O tumor causava dores nas costas. The pain was spread from her stomach to her back. Tonight, both pains have been lifted. A dor vinha do estômago às costas. Esta noite, tudo desapareceu, toda a dor. Where was the tumor, Mama? Onde era o tumor? Era o meu fígado. Where? Doía, eu sentia aquele caroço. O médico disse que ia ser operada. Não, a menina tinha sido operada há 3 meses de uma. Was a tumor in my liver, and the doctor said I had to be operated. What happened tonight? O que aconteceu hoje à noite? O Senhor me curou. Jesus healed me. Is it gone? Desapareceu? Não tô sentindo mais. I cannot feel anything. Feel it, feel it. Toque aí. Aleluia, Deus. Somebody say hallelujah. Alguém diga aleluia. We your temple. We give you reverence. Thanks. Yeah, Joe. Pastor, this lady was in a car accident. Pastor, essa senhora estava num acidente de carro. Her right leg was paralyzed. A sua perna direita estava paralisada. She could not walk without this. Ela não podia andar sem isto. Our assistants. Os... Tonight, look at her walk. She can run. Esta noite ela pode andar. Ela pode correr. Mama, go, go. Vai, venha, venha. Go, go. God bless you. Dê um aplauso ao Senhor. We are temple. My God, the power of God is strong here. Alba cora alfa rabbi alba me. Pick up your legs, mama. Levante a sua perna. Levante a perna. Jump up and down. Dê uma pula, pule aí, pule. Hi, mais alto, mais alto, mais alto. Nothing wrong with you. Não existe nada errado com você. Bye bye. Tá boa. Five years ago she broke her leg. 5 anos atrás ela quebrou a perna. There. What now with them again? Broke her leg 5 years ago. My God. Right leg. 5 anos atrás quebrou a perna direita. There are 3 pins in her right leg right ela now. Ela tem 3 pinos no seu, na sua perna direita. She could not climb stairs. Ela não podia subir escadas. She says tonight all the pain is left and she's able to bend her right leg ela... like she hasn't been able to for over 5 years. Ela disse que esta noite ela pode dobrar a perna como não podia fazer em 5 anos. You watching in your homes. You watching in your homes. We are seeing amazing things here in Brazil. Nós estamos vendo coisas surpreendentes aqui no Brasil. 250,000 people packed here in this stadium. 250,000 pessoas superlotam esse estádio. The same thing last night. A mesma coisa ontem à noite. Tremendous miracles. Tremendos milagres. Hunger
deeper than I've ever seen anywhere in Brazil. Fome mais profunda do que jamais vi no Brasil. It's not just the physical. Não é somente o físico. It's the presence of God I see on the people here. É a presença de Deus que eu vejo nas pessoas aqui. It's the hunger I see in the pastors here. É a presença de Deus que eu vejo no pastor aqui. Brother, come here. Irmão, vem aqui. Come here, brother. That anointing is strong on you. Come here. A unção está forte sobre você. Vem aqui. God's blessed glory is about to come right through that camera and touch you. I'm telling you. Where are you from, pastor? De onde você é, pastor? From here. Manaus, from here. Thanks. Father, Pai. Lord, we agree. Senhor, nós concordamos. Zachary Timms and I agree. Zach e eu concordamos. That you heal every person watching this program, Lord. Que tu cures todas as pessoas assistindo este programa. Lord Jesus, make everybody whole. Senhor Jesus, faça todos sãos. All over the world. Em todo mundo. Let this anointing, Lord, we are feeling here and sensing. Que a unção que estamos sentindo aqui. Come through that camera. Vem através destas câmeras. That television screen. Para as televisões. And heal the people. E cure as pessoas. All over the world. Em todo o mundo. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Right now. Agora mesmo. You know, God has been doing amazing things around the globe. Deus está fazendo coisas gloriosas ao redor do globo. Every nation is just opening up. It's like the flowers opening to the sun. I'm telling you, every nation is opening up right now. As nações estão abrindo como uma flor que está abrindo diante do sol. Hungry preachers, hungry people. Pregadores famintos. Look at this host pastor was crying here, sitting here tonight. That precious man of God. Aqui está esse precioso homem de Deus, o pastor anfitrião. These ministers, hungry for the Lord. E os pastores aqui famintos pelo Senhor. Come here, brother. Come here. Vem aqui, irmão. Vem aqui. He's a dear, dear friend here. His father and. And he came to see me years ago and give me a big God bless you. O seu pai veio me ver alguns anos atrás. He came to see me in the United States. Eles foram me visitar nos Estados Unidos. In Dallas, Texas. Dallas, Texas. Hungry for God. Faminto por Deus. He is from Brazil. Ele é do Brasil. What did you tell me about your country? Brazil is experiencing great revival at this time. What we're seeing in Manaus is I believe it's the time of the Lord for you to be here. Like, you say it in Portuguese so they understand you. Que este é o tempo do avivamento para o Brasil e que a vinda do pastor Benny veio na hora certa, exatamente no relógio de Deus. Porque cremos na profecia que o Senhor recebeu lá em Dallas, Texas, de Chuck Pierce, yeah. Que o seu manto, your mantle would be given to not just one or two leaders, mas but to all of the city and all of the pastors. Que a profecia, que o manto de cura e a unção do seu ministério não viria apenas para um ou dois pastores, mas para todos os líderes e para toda a cidade. Essa é a profecia. Cremos que esse é o dia, pastor. Lord, send a healing mantle on Brazil. Senhor, envie um manto de cura sobre o Brasil. Till every man, every woman, every child will be healed. Para que cada homem, cada mulher e cada criança sejam curados. And carry the healing power throughout this land. E possam levar o poder de cura por toda esta terra. In the name of Jesus. No nome de Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Pastor, for 20 years this lady has suffered with emphysema. Por 20 anos ela sofre de eczema. She could not get out of her wheelchair. Ela não podia ser, levantada da cadeira. That's her wheelchair. That's her, right down there. Right down there. Ali está a cadeira dela. She was on oxygen. Ela estava no oxigênio. Tonight. Hoje à noite. She jumped out of her chair. Ela se levantou da sua cadeira. No oxygen. Tirou oxigênio. No headaches. Não tem dor de cabeça. She's healed. Ela está curada. I just want you to pray. You left your wheelchair. Você deixou sua cadeira de roda? Foi porque não podia mais. As pernas ficou fraca, né? Aí, quando dava aquela tonteira no juízo, né? Aí, pronto, what did she say? She said that she had to use the wheelchair because she could not walk anymore. How about now? E agora? E agora? Eu não podia dormir. E agora? Agora estou melhor. Now she's well. Ah. Come on. There's a... Bring that wheelchair up. Traga a cadeira de rodas aqui. Bring the aqui. Wheelchair. Bring her wheelchair up here. Mama. Mamãe. Let's walk. Come on.
Vamos andar, vamos andar. Come on, mama. Come on, mama. Come on, mama. Right here, come on. Let's go. Come on, mama. Come on, mama. Come on, mama. Come on, mama. Come on back, mama. Let's go. Put that wheelchair up there. Come on, mama, you go out. Come on. Go. Go, mama, go. Vem. Hallelujah. Maravilhoso. Aleluia. Just a second. Come on, mama. Vem aqui, mamãe. Push your wheelchair over there. Empurre a sua cadeira para lá. Go. Somebody shout hallelujah. Quem grite aleluia. Come here, mama. Venha. Just her. Só ela. Keep singing it. Keeps. Oh, thanks. Hannah. Help her down now. Here, take the wheelchair, brother. Bye bye, mama. Até logo, mamãe. Até logo. Bye bye. Give the Lord a mighty hand of praise. Give Senhor um aplauso forte. Yeah, Joe. Pastor for 8 years. Yeah. Pastor por 8 anos. She had a clogged artery in her right leg. Ela tinha uma artéria que estava entupida na sua perna direita. I see the anointing all over her. Keep talking. She could not walk without this cane. Ela não podia caminhar sem essa bengala. She had great pain. Ela tinha muita dor. Tonight. Hoje à noite. All the pain is gone completely. Toda dor desapareceu. Go. Mama, run. Run, hey David, what's going on there, David? What's happening to this girl? You tell me, David. You tell me. Pastor, wait. Since birth, she's been deaf and dumb. My God. This night. Ela era muda e surda de nascimento. Deaf and dumb. Deaf and dumb. Hallelujah. It's tears. Bring him in, man. Bring him. Come here. Hey. David, come back here. Tell me again. Pastor, since birth, she has never spoke. She's been deaf and dumb, has not talked to her. No. She could not hear. She could not speak. No speak. Ha? Hello? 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 My God. Hello? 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 Somebody shout hallelujah! Sing it, Jim, sing it! Oh, that's yours. Thank you, Jesus. Whoa! Pick up that key and sing it again. Pick it up, oh my God. Hallelujah! That key and sing it again with all your might, every praise, every song, every instrument. My God. Death and death, Johnny. Notable miracles in Brazil. Notable miracles in Brazil. Tremendos milagres no Brasil. 10 years ago. Yeah. 10 anos atrás. She came to your crusade in São Paulo. Ela veio a sua cruzada em São Paulo. Believing for God to heal her heart. Crendo que o Senhor curaria seu coração. He healed it.
Ele curou. Tonight, esta noite, she has arthritis in her left shoulder. Ela tinha artrites no seu ombro esquerdo. She came believing. Ela veio crendo. She got another healing. Ela recebeu outra cura. That's it. That's it. Whoa, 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 whoa. I sing praises to your name, oh Lord. Praises to your name, oh Lord. Yes. Born deaf in a right ear, 11 Dear years. God. Nasceu surda do ouvido esquerdo, 10 anos. It's her mother. Aqui está a mamãe. Which ear? Right ear. The right ear was deaf. Yes, 11 years since ouvido birth. Ouvido direito. Ah. Ouvido direito, completamente surda, ela tem 11 anos, foi constatada através de exame de audiometria. 11 years was born deaf on the right ear. No, she had not heard at all from it for all those years. Ela não escutou nunca, ela nunca escutou em todos esses anos? Não, nunca, nasceu assim. Okay, come. No, never, she was born like that. All right, turn around, baby. Olhe para lá, olha. Okay. Come here, Kurt, put your big finger right there. Coloque okay. seu dedo aí. Have her repeat after me. Tell her to repeat after me. Repete tudo o que ele disser, tá? Okay. Hello. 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 Jesus. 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 Hallelujah. Hallelujah. Oh, God, mama. Oh, that's wonderful. See, the mother knows. See, the mama knows when her child a mamãe sabe. I give you praise. Yeah. Pastor. Yeah, tell me. Talk this, to me. This lady was in an accident. Somebody fell on her leg. Pastor, essa mulher teve um acidente. Alguém caiu no seu pé. She could not walk without these crutches. Ela não podia andar sem essas muletas. The doctor said she needed surgery. Os doutores disseram que ela precisava de uma cirurgia. She doesn't need it now. Ela não precisa mais. Bring him back. My God, that's the anointing. Whoa, that's the Holy Ghost. É a unção. That's the Holy Ghost. Bring those crutches here, John. Traga essas muletas aí. Bring those crutches here, brother. Bring the girl here. Traga a moça aqui. I sing praises to your name. How long have you used these? Há quanto tempo você usava isso? Eu tô desde o dia 12 que eu machuquei o joelho e eu passei. Since the 12th of this month. Jump up. Pule. You don't need those back. Você não precisa mais disso. Hallelujah. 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 She can go. I sing praises to your name. Not only are the deaf being healed, the blind are being healed. My Não God. Somente os surdos Six estão years. Sendo curados. Os cegos Since também. When? 6 years partially blind. She stood on the In platform. In both eyes? In both eyes, yes. Tell me again. She stood on the platform and for the first time in 6 years could read that trailer over there to our right. My God. Ela era legalmente cega e pela primeira vez ela pôde ler as letras daquele trailer ali. 6 years blind. 6 anos cega. My God. Your eyes, how bad were they? Eram muito. Seus olhos tinham um problema muito sério? Retina. Eu, há 6 anos atrás, eu não enxergava nada. Aí eu fui. Fiz tratamento, voltei a enxergar, só que eu não enxergava 100% como eu enxergava. For 6 years ago, she didn't see anything. She had a treatment and got a little better, but now she couldn't see very clearly. What happened tonight? O que aconteceu esta noite? Eu estou enxergando tudo, eu não enxergava. Wait, let her finish. Eu estou enxergando tudo. I can see everything. Posso ver tudo. How many fingers? Quantos dedos aí? Olha. Ah. 5, 4, 2, 1. Thanks. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. He started working a job when he was 10 years old, 3 years ago. Ele começou a trabalhar num lugar quando tinha 10 anos de idade, 3 anos atrás. While working, he hurt his back. E trabalhando, ele machucou suas costas. For 3 years, he's been in back pain in his lower back. Tonight. Por 3 anos, ele tem sentido dor nas suas costas, mas hoje à noite. The power of God touched him and the pain left his back. He's 13 years old. O poder de Deus o tocou e a dor desapareceu. Ele tem 13 anos de idade. Bring him here. Traga-o aqui. What is your what's your name? Qual o seu nome? Davidson. Davidson.
Bend, touch your toes. Come on. Toca a ponta dos seus pés, vai. Stay down. Wait, wait, stay down. Fica de pé agora. Stay down. Stay down. Come on, one more. Stay. Fica aí, fica aí. Any pain? Alguma dor? No pain? Não existe dor? No pain. Hallelujah! For 7 months, this man suffered with kidney stones. Oh, por sete meses, esse homem sofria de pedras nos rins. He could not sleep at night. Ele não podia dormir à noite. The pain was so great. A dor era tão forte. He was all down his legs. E a dor se espalhava para as suas pernas. He came here tonight with great pain. Ele veio esta noite aqui para cruzada com muita dor. The Lord touched him. O Senhor o tocou. Completely gone. Completamente se foi a dor. No pain. Não sente mais dor. Jesus, Jesus, what a wonderful Lord you are. Lift your hands and love him. Levante as suas mãos e o adore. Pastor, this is an incredible miracle. Tell me. Four hernias. Pastor, um milagre incrível. They quatro have the x-rays and aqui the paperwork. The paperwork is here. E o papel dos médicos. That's from the doctor. This is, isso é dos médicos? Those are the x-rays. Esse é o raio-x. The different x-rays. They're all the same I see here. They're all the same. Explain that to me. Explica como era isso, essas hérnias. What am I looking at? Que ele está olhando ali? O que ele está olhando? É quatro hérnias de disco. Tinha duas grandes do lado esquerdo e tinha duas que já estavam se gerando do lado direito. Yes, she had four hernias, two in the right side and two beginning in the right, in the left side. Yes. Aí eu fui ao médico, não tinha um médico que desse cuidar de mim. Um passava pro outro passava pro outro, e agora eu tava 15 dias sem poder andar. She went to the doctors and they could not treat her. She has been 15 days without walking. You have not walked 15 days because of the pain. Show him, tell him to show him how she used to walk. Como é que você andava antes? She came just like this. Tell the people. Ela veio assim, ó, andando assim. É assim que ela veio essa noite. Duas pessoas a carregando. And now. E agora? Now. Somebody shout hallelujah. Were you one that helped her in? Você foi a pessoa que veio trazendo ela? Ela é minha mãe. Yes, she's my mother. That's your mom. And your mama used to walk like we just saw? E sua mãe caminhava assim como ela mostrou? Assim mesmo. Just like that. My God. Walk down the stairs. Desça aí a escada. Up and down. Come up and down. Suba, suba de novo. Suba e desça. Come. Suba e desça. Minha mama, vem aqui. And so, you know, she was carried in like you saw. There's nothing more precious to me than seeing God healing His precious people. Nothing. Bye bye. Dear God.